já está aqui. Vai estar quando a maçã pela fica dura. Eu só estou esticando um pouco só isso, gente, ó. Eu tenho duas. Eu tenho essa daqui, mas essa ela tá mais durinha. Então foi com essa, tá, gente? Aí as aqui, ela estica assim, mas a mais não vai esticar mais não, tá? Ela pula, mas não vai pular mais. Aí pra consertar a gente vai vir com água, um potinho, vamos molhar o dedo e a gente vai misturando, gente. Vai se cortar, para. Ó, gente, tá vendo que tá dando melhorada. Aí a gente vai aqui, ó, mais um dedinho d'água, molhando aqui. E o nome dessa massinha é Capula-Pula. É porque a minha mãe comprou uma cartelinha e dividiu no meu irmão. Aí ele ficou com a cartelinha e eu tive de colocar o pote. E já volto, gente. Gente, já voltei porque minha mãe tá me chamando. Aí eu tô aqui de volta com o copo e vou molhar. Ó, já tá dando. Tá chegando mais do que antes, gente. Ela não tava assim, ó. E, gente, ó, ela ficou boa se vocês quiserem. Mais do que essa textura, ó, como ela tá. E vocês colocam mais água, dependendo da quantidade d'água. Aí ela pode ficar mole. Ela mole igual slime, que ela assim. Ela pode ficar dessa. Ela pode ficar menos do que essa textura. Vocês que sabem. E olha, gente, isso daqui não é slime, mas é Capula-Pula, que é uma maçã Capula-Pula. Eu não vou quingar, senão vai parar aí na tela. E, gente, se vocês gostaram desse vídeo, deixa muito like. E se vocês... Ai, gente, tô confusa. Se vocês quiserem que eu faça a massinha caseira, deixa 2.000 likes, que eu volto aqui e faço uma massinha caseira. E pra quem me segue, hashtag Letícia. Tchau!